Salve, otakus! Tudo bem com vocês? Bom, nesse vídeo eu trouxe vários memes de animes variados para vocês irem se divertirem. Então já deixem seu like, peguem sua pipoca e bora pro vídeo! Meu anime favorito, o cancelamento do anime. Minha família quando tem briga na rua. Quando você tá quase morrendo e o Madara declara você o ninja mais forte. Quando o otaku consegue uma namorada. Garotas de verdade são demais. Sai comigo? Pra onde? Confie em mim, vai ser a melhor noite da sua vida. E aí, vai aceitar? Hum? Quando a sua mãe te bate, mas você não chora. Seu irmão, como assim? Isso é possível? Você nem doeu. Kakashi, não olhe nos olhos do Itachi, Naruto. Michael Jackson perdeu o meu respeito, desde o dia que resolveu atacar a família do Tanjiro. Apenas quem assistiu o anime vai entender esse meme, mano. Você já se inscreveu no canal? Deixou o like e ativou o sininho? Se ainda não, faça isso para receber todos os novos vídeos divertidos que trazemos para vocês todos os dias. Agora continuando com o vídeo. Comente neste vídeo sua cantada, otaku. Coloque aqui nos comentários a melhor cantada que você tiver na cabeça, ok? Que eu vou estar dando coraçãozinho e vou estar dando nota a cada uma das cantadas, ok? Animes com uma temporada de 24 episódios. Anime com duas temporadas de 12 episódios. Sou viciado em animes. Sério? Quantos animes você assistiu? 3. Lichita, amor, estou grávida. Pai do Asta,
Eu vou comprar cigarro, não venham me procurar. Naruto é um anime sobre ninjas. Expectativa, realidade. Você já está participando do grupo do Discord do canal. Nós interagimos muito lá, e ficaremos felizes se todos vocês entrassem. Lá lançamos vários memes todos os dias, e teremos mais funções futuramente em tal. Entre agora e aproveite. Link na descrição. Voltando ao vídeo. Ei, você mesmo, você já se inscreveu no canal dos meus parceiros? Se ainda não, recomendo você ir, o conteúdo deles são de ótima qualidade. Porque senão vou ter que tomar medidas drásticas aqui. Bora pro vídeo. Muito obrigado por assistir. Todo dia às 10 horas da manhã tem vídeo novo aqui no canal. Espero ver vocês lá, até o próximo vídeo. Amo vocês.